bom dia para você. Agora são 10 horas 8 minutos. Daremos continuidade à Sabatina CBN Jornal da Paraíba, com os pré-candidatos à Prefeitura aqui de Campina Grande. Esse espaço que é dedicado aqui para que a gente possa conhecer os nomes, quem são esses pré-candidatos e também o espaço para que eles apresentem suas propostas, seus projetos para Campina Grande e também prestem conta da vida política. Você que está nos acompanhando também pode participar pelo WhatsApp aqui da CBN Paraíba, CBN Campina Grande, no 9 981199700, zero 981 ou por nossas redes sociais também lá no Instagram, arroba CBN Paraíba. Lembrando que todo o conteúdo da nossa entrevista, da nossa sabatina, será disponibilizado também no site da CBN Paraíba. Então, quando eu encerrar, se você quiser rever aqui alguns momentos as propostas, as perguntas, é só acessar. A ordem de entrevistas foi definida por sorteio e já passaram por aqui desde a última segunda-feira, dia 15, Nelson Júnior, do PSOL, Inácio Falcão, do PCdoB, Bruno Cunha Lima, do União Brasil, Johnny Bezerra, do PSB e Rosália Lucas, do PSD. E hoje, encerrando essa sabatina, vamos conversar com André Ribeiro, do PDT. E ele já está aqui com a gente. André Ribeiro, bom dia, bem-vindo à Rádio CBN e obrigada pela presença também. Bom dia, Carol. Eu cumprimento a você, também ao nosso grande comandante Carlos Siqueira, que nos recebeu aqui com todo carinho, né? como faz com todos os pré-candidatos, né? toda a equipe aqui da, da Rede Paraíba, através da CBN, Jornal da Paraíba. É uma felicidade estar aqui para a gente ajudar a Campina a pensar um pouquinho sobre o seu destino. Eu estou à disposição de, de toda a bancada. E mais uma vez, também aqui na bancada, estão comigo os nossos colunistas de política da Rede Paraíba, João Paulo Medeiros e Pedro Pereira, que assinam juntos o blog Pleno Poder do Jornal da Paraíba. O pré-candidato sabatinado hoje é advogado, foi candidato a senador nas eleições de 2022 e também foi secretário executivo de inovação da Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado da Paraíba. Pre-candidato, o senhor terá 45 minutos ininterruptos, sem intervalo, para responder os nossos questionamentos e também os questionamentos dos nossos ouvintes. Eu vou começar perguntando, portanto, seu tempo de 45 minutos começa a partir de agora. O senhor é talvez o único nome da oposição que, mesmo defendendo um diálogo, afirma categoricamente que não volta atrás da decisão de ser candidato. Essa é uma, essa é uma movimentação estratégica do partido para tentar reforçar aliás e voltar a ter força em todo o estado. Sem dúvidas, Carol. Eu quero cumprimentar João Paulo, a Pedro também é, e a todos que estão nos assistindo, nos ouvindo. A candidatura, a pré-candidatura do PDT de André Ribeiro, filho de Antônio Pereira, filho de Campina Grande. Eu disse isso no ano passado que ela não seria algo para a gente brincar com Campina, nem para fazer barganha com ninguém nem para fazer com que as pessoas fiquem olhando assim, olha, é mais um querendo aí aparecer. Não, nós temos um compromisso real com Campina Grande e com o PDT, que é o partido de Leonel Brizola, que é o partido democrático trabalhista, é o partido da educação, quero lembrar que é o partido do homem que fez 6 mil escolas em um único mandato. É isso que nós vamos representar, é isso que eu vou representar para Campina Grande, e é evidente que essa pré-candidatura e a candidatura que virá, ela é um, um instrumento para fazer com que Campina comece a olhar de uma forma diferente para a gestão pública. Com que Campina comece a perceber que ela não precisa ficar refém né, de tudo isso que está acontecendo em Campina Grande há tantos anos. Ela pode ter um destino diferente se ela ousar fazer uma coisa diferente. Isso é assim na nossa vida e é assim na política também. Então é evidente que esta pré-candidatura, a pré-candidatura de André Ribeiro do PDT, vem para trazer um debate de alto nível para mostrar que a gente pode fazer uma política de um jeito diferente realmente conversando com as pessoas, conversando de verdade, não fingindo que está conversando, escutando mesmo, sabe, se colocando dentro do povo para que você escute o que verdadeiramente as pessoas estão querendo saber, estão querendo mudar na cidade. Então, essa pré ela se afirma e ela se reforça perante o cenário político, não para ser maior do que ninguém, mas para mostrar que se Campina quer mudar o seu destino, ela tem que mudar a forma de fazer gestão pública. Pé candidato bom dia. Desde bom que dia. O começou a participar do debate político aqui em Campina e também na Paraíba, você foi candidato ao Senado em 2022, você tenta se colocar como alguém independente. Inclusive para o Senado não teve apoio de nenhum dos grandes nomes Isso. da política. É uma candidatura avulsa, né? Paraibana, exatamente, pelo PDT. Mas no início deste ano você foi nomeado pelo governador João Azevedo como secretário executivo de Ciência e Tecnologia. É, para muita gente, muita gente ah, entendeu essa nomeação como o fim de um discurso de independência, já que o senhor passou a ser um carro comissionado, assim como outros tantos Sim. do governo do Estado. Então, eu queria saber como é que o senhor vê essas críticas é. com relação a essa nomeação que foi feita e essa participação do senhor na gestão do governador João Azevedo. Eu respondi a essas críticas, que são naturais e são esperadas. Aliás, eu quero dizer a todo mundo que está me ouvindo e me assistindo, eu sou da seguinte tese, tese político não é para ser tatuado no braço, político é para ser cobrado. E é evidente que se eu saio da minha vida particular, sou um advogado bem constituído em Campina grande, um professor, deixo a minha família, né, porque isso demanda um tempo muito grande, e vou para a política para tentar contribuir com a política, eu sei que eu tenho o direito e o dever de responder às críticas. E quando eu aceitei o honroso convite do governador para ser secretário executivo de inovação, eu sabia dos riscos que eu estava correndo, Pedro. Eu sabia dos riscos. Mas no dia da minha posse, eu disse: eu vou provar em pouco tempo o tamanho do tempo que Campina Grande está perdendo. E em menos de cinco meses, nós trouxemos de volta a Fetec para Campina Grande, que vai acontecer já nesse segundo semestre. Nós trouxemos para Campina Grande uma montadora de motos elétricas, que já começa a sua fábrica escolar agora, também no segundo semestre. Trouxemos um, um centro de distribuição de ar-condicionados, que vai distribuir para o Brasil inteiro, gerando nota fiscal daqui de Campina Grande. E fizemos a maior conferência de ciência, tecnologia e inovação do Brasil, cuja etapa foi em Campina Grande. A etapa que teve maior público, maior presença foi Campina Grande. Vejam só vocês, a cidade da inovação nunca tinha tido, por exemplo, uma conferência para planejar a inovação e a ciência e tecnologia. Então foi para isso que eu fui para a gestão. Eu sabia, Pedro, e as pessoas devem realmente desconfiar de todo político, eu sabia que alguém ia dizer assim: oh, o que, é que ele vai fazer lá em quatro meses? Mas, olha, se eu venho falando que a gente precisa inovar, que a gente precisa mudar a forma de administrar, que a gente precisa ser mais proativo, quando eu tenho uma oportunidade eu não, eu não agarro essa oportunidade foi isso que eu pensei coletivamente com o nosso grupo, com o PDT e decidimos mesmo por esse período pequeno, mostrar e nós mostramos em pouco tempo quando você arregaça as mangas, quando você para de conversar a lorota e vai para a prática e vai para tentar realmente fazer acontecer, as coisas podem ser diferentes Mas o senhor não acha que essa decisão do senhor de fazer parte da gestão de João Azevedo é, diante desse cenário, dessa imagem que o senhor vem construindo de, de candidato, de político independente, acaba não frustrando a, essa opinião pública com relação à sua independência do ponto de vista político? Não não, não, não vejo assim. Eu vou lhe explicar por quê. Porque, diferentemente de muitos que estão aí, que ficam tentando negar a política, eu não nego a política. A você que está me escutando, aquelas pessoas que vivem negando a política, dizendo que são outsiders, dizendo que são pessoas apolíticas, não existe gente, ninguém apolítico. Eu fui para a política e estou na política para dar o meu contributo, para dar a doação de vida, para poder mostrar que eu não quero envelhecer, João Paulo, e olhar para os meus filhos e ver que eu tinha condição de ajudar a Campina Grande e eu simplesmente cruzei meus braços. Esse remorso eu não vou ter. E é evidente que não, não desmancha isso. Por quê? Porque no mesmo ato da nomeação, que eu nem queria assumir, está aqui o presidente estadual Marcos Ribeiro, que é nosso grande timoneiro aqui no Estado, sabe disso. Eu não queria assumir o cargo exatamente pelo curto tempo. Mas aceitei o desafio e disse, né, e o governador foi muito tranquilo conosco. Eu disse a ele, o governador se isso for algum empecilho, né, a qualquer circunstância política, não, não há problema, não tenho nenhuma vaidade nem, nem desejo de ficar no cargo, nada disso. O que eu tenho desejo, esse eu tenho mesmo, é de fazer com que Campina Grande viva um novo momento. É de mostrar para essa cidade que ela não precisa ficar refém nem escrava das indicações políticas, que ela não precisa ficar refém de um projeto que é só de perpetuação de poder que não apresenta algo novo para a cidade. A disputa do poder é natural. Todo grupo político quer ganhar, quer fazer a reeleição. Mas fazer a reeleição em nome de quê? Em nome de qual geração de emprego? Em nome de qual nova indústria para Campina Grande? Em nome de qual nova bonança para a cidade? Esse é um ponto central. E eu digo sempre, eu não vim para a política para fazer mais do mesmo. Nós estamos fazendo em Campina Grande, João Paulo, algo que é inédito. Nós estamos fazendo, diga aí, Campina Grande, que é um evento que nós estamos fazendo toda semana, numa região da cidade onde nós verdadeiramente estamos escutando Campina Grande. Nós não estamos fazendo comício, soltando fogos, fazendo jogo de luz, eu não faço a entrada triunfal, nada disso. Eu sento no meio do povo porque eu quero escutá-los. Eu quero verdadeiramente construir um projeto de cidade. E quem está falando isso é quem já teve a oportunidade de construir. Poucas pessoas conhecem, mas vão começar a conhecer. Eu fui o coordenador do planejamento estratégico de Campina Grande, o coordenador executivo que planejou Campina e mais seis cidades para os próximos 20 anos. E foi assim que eu aprendi a construir, escutando as pessoas verdadeiramente. Né? Eu tenho uma equipe de plano de governo que se reúne periodicamente com mais de 20 pessoas. Essas pessoas estão compilando esses dados. Ninguém vai lá e fala uma coisa na, na, nas nossas plenárias, no diga aí Campina, e simplesmente fica lá por dizer não, isso é anotado, isso é compilado, para que a gente possa, junto com as nossas ideias... Né, junto com esses, esses notáveis que estão fazendo essa compilação, entregar um projeto verdadeiramente popular e verdadeiramente voltado para uma cidade que não pode fechar os olhos para o que está acontecendo, porque senão vai ser tarde demais. Sabe? Eu digo sempre que Campina Grande está como se fosse num, num, num trilho, num trem escuro à noite, rumo ao abismo, e o maquinista está lá dormindo. A gente precisa ter um trilho para seguir, a gente precisa ter um maquinista que tenha capacidade de ouvir as pessoas. Não só quando quer fazer a campanha, mas quando vai governar. Aí é que é mais importante. Aí que começa os grandes problemas. Né? Então essa tem sido a nossa tônica, ajudar Campina Grande. E eu digo sempre, eu, André Ribeiro, pré-candidato a prefeito pelo PDT, filho de Campina, filho de Antônio Pereira, né? tenho muito orgulho de pertencer ao PDT, que é o Partido da Educação. Tenho muito orgulho de poder ajudar Campina, desta vez, a ter realmente um pré-candidato que venha do povo. Eu sou filho. De alguém que perdeu o pai aos 13 anos de idade e foi ser arrimo de família. Antônio Pereira, ex-vereador de Campina Grande, quem está me escutando e me assistindo sabe da qualidade deste homem. Sabe que ele foi um dos maiores vereadores de Campina Grande. E essa herança não é herança política, eu vou fazer meu filho ser alguma coisa. Ao contrário, ele me ensinou a caminhar com as próprias pernas. Então eu sei da minha origem, de alguém, um pai que teve que trabalhar aos 13 anos de idade para criar os, os irmãos. A vender laranja no campo da feira. Eu sei dessa origem e eu não quero me distanciar desta origem porque ele venceu por conta da educação. Eu venci por conta da educação. A nossa família honrada venceu por conta da educação. A família Pereira é uma família que eu tenho muito orgulho de pertencer. Apesar do meu nome, sobrenome Ribeiro, né, não tem nenhum parentesco com a família tradicionalmente conhecida na cidade. O Ribeiro vem da minha mãe, Maria Monserrato, que eu também tenho muito orgulho. Então é isso, a gente precisa fazer com que a política seja ocupada por pessoas comuns. Eu sou uma pessoa comum do povo, eu sou um profissional liberal. Por que, que eu não posso disputar a prefeitura? Por que, que você que está me escutando e já teve o desejo de ser pré-candidato a vereador, não disputa? Porque os caciques não deixam. Porque eles pegam o partido para cuidar para eles. Porque eles convidam os pré-candidatos a vereadores para servirem de escada para os outros que já têm mandato. No PDT isso não vai acontecer. No PDT a gente está construindo um projeto novo. A gente está criando uma corrente de pensamento para que as pessoas saibam que o destino da cidade, que o destino de Campina Grande, está na mão deles. Está na sua mão. Você que está me escutando é quem vai decidir o destino de Campina Grande. E eu, André Ribeiro, quero ser esse agente, se Deus me permitir. Vou trazer a participação dos ouvintes agora, o pessoal participando, tanto na nossa live, lá no Jornal da Paraíba, como também aqui no nosso WhatsApp <laughs> e também no Instagram. Lembrando que mais uma vez o assunto escolhido por nossos internautas foi educação e saúde. Então já tem pergunta também sobre esses temas, eu vou fazer aqui. O Francisco José está perguntando se houver é, uma eleição sua, qual a proposta em uma gestão de André Ribeiro para educação? E ele questiona: teremos a sociedade participando da gestão escolar e sobre a saúde? A Ana Flor, Flora questiona. André, se você foi eleito, você pretende terminar as obras inacabadas, como por exemplo o Hospital da Criança? Obrigado a Francisco e a Ana. São perguntas muito importantes. Veja, em relação à educação, primeiro, como eu disse, eu venho do partido, sou do partido que é o partido da educação. É o partido da Ribeiro, que fez a concepção dos CIEPs, que se tivessem sido levados à frente, o Brasil hoje estaria num outro patamar. A educação de tempo integral... Que nós defendemos é exatamente a educação que faz com que o estudante esteja na escola não para preencher a carga horária, como, por exemplo, está acontecendo em vários municípios, inclusive em Campina Grande, onde o professor, inclusive, fica com a sobrecarga, tem que ficar o dia inteiro né, para poder fazer um salário um pouco melhor. E, na, na verdade, o aluno não tem esporte, o aluno não tem nutrição, o aluno não tem todas as condições que fazem de uma escola a formação de um cidadão. E é evidente que isso é, vai ser a mola mestra da nossa gestão. Eu vou implementar em Campina Grande uma gestão de, da educação inovadora. Não essa educação retrógrada. Não essa educação que as pessoas Como acham... Como seria essa gestão inovadora? Vou, vou começar a dizer agora. Não essa educação que as pessoas acham que inovar é comprar um, um, um notebook e entregar para o professor. Isso é um instrumento para o cara trabalhar. A inovação na educação é você olhar para o aluno e compreender que cada aluno tem sua particularidade. Que cada aluno tem sua forma de aprendizagem, você precisa fazer esse mapeamento e com esse mapeamento oferecer uma educação mais lúdica. O filho, eu tenho três filhos, o meu filho mais velho tem uma forma de aprender, o meu filho mais novo tem um casazinho de gêmeos. São completamente diferentes. Você não pode é, achar que a educação de hoje é a mesma de 30 anos atrás. Então, eu estou dando uma linha mestra, mas para dizer o seguinte, que a educação de Campina Grande, primeiro, respondendo à pergunta de, de Francisco, ela terá sim a participação, da população, ouvindo e construindo. Da mesma forma que eu estou construindo o meu plano de governo, ouvindo as pessoas, a primeira coisa que eu vou fazer quando eu assumir é reunir o Conselho de Educação, empoderá-lo verdadeiramente e construirmos uma política educacional para Campina Grande que tenha premissas. Quais são as premissas? Primeiro, que nós façamos com que as nossas crianças elas tenham um atendimento particularizado de acordo com suas características. Segundo, com que esta educação propicie para o, o nosso estudante a capacidade dele se projetar para o mundo. Eu não posso pensar o aluno de hoje esquecendo que futuramente ele vai ser o profissional do futuro. Que ele vai ser o jornalista que vai estar aqui, que ele vai ser o advogado, que ele vai ser o engenheiro de mecatrônica. É evidente que eu tenho que desempenhar a educação para ela também ter o traço de, de uma educação empreendedora, de uma educação que liberta o cidadão. Precandato, mas que ações, que projetos o senhor apresenta nesse instante? Senhor, a gente já sim, entendeu sim, que sim. o senhor pretende mudar, mas mudar como? Que projetos, que modelo, que formato o senhor pretende dar é, para trazer essa educação inovadora o para tem, a cidade? Você tem mais uma hora e meia, se tiver eu posso, posso dizer. <laughs> mas veja, eu estou tendo muito cuidado de explicar as, as linhas, as linhas mestras, pode parecer que não, que não seja para ir direto ao ponto, mas é por duas razões. Essa minha pré-candidatura vem para trazer uma pedagogia para a campanha também. Porque, veja, eu estou vendo muita gente aí já apresentando propostas já diretas, com nomes e tudo, que nem discutiram com o povo, que nem se reuniram. O cara vai lá, faz um Ctrl-C, Ctrl-V e apresenta. Eu sou um cara responsável. Eu estou construindo esse projeto, escutando as pessoas e delimita de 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 delimitando esses projetos dentro de um projeto que vai ser apresentado no plano de governo. Essa fase agora da pré-campanha, minha gente, é uma fase de diagnóstico. Ora, se eu tenho um paciente que está doente, eu não chego no médico e digo, doutor, eu estou com uma dor aqui no meu rim, e o doutor já chega, toma aqui tal tá remédio, ele não vai fazer isso, ele vai passar o ultrassom para você primeiro, ele vai fazer um diagnóstico contigo. Então se Campina não entender qual é o seu diagnóstico, se Campina não entender quais são as suas fragilidades, quais são os pontos que ela precisa avançar, apresentar o remédio antes de saber o diagnóstico, isso vai confundir a população, porque só são 45 dias de campanha. Então, eu estou tendo esse cuidado. Mas, evidentemente, que eu vou apresentar todas essas propostas. Eu vou, eu, eu tenho uma, uma, uma cátedra para falar sobre isso. Por quê? Porque eu venho do partido que fez com que o Ceará tivesse 88 entre as 100 melhores escolas do Brasil. O PDT é o partido da educação. Então, é evidente que eu vou apresentar um projeto para Campina Grande na educação que viabilize com que o professor ele tenha uma remuneração condigna. Primeira coisa que eu vou fazer: o plano de cargos. Será respeitado. Atenção, professor de Campina Grande. O plano de cargos será respeitado. Agora eu estou dizendo que eu vou pagar tudo no primeiro mês? É evidente, eu não sou irresponsável. Eu vou chamar o sindicato, eu vou dialogar com o sindicato, eu vou mostrar as contas públicas da prefeitura de maneira aberta e não essa forma como é apresentada no, no, no site da prefeitura, que só se o cara for muito especialista para ele entender o que está acontecendo. E com isso eu vou construir a, a execução e o cumprimento do plano de cargos. Com fases que vão durar desde o primeiro ano, ano até o quarto ano de governo. Eu vou planejar os reajustes de forma antecipada. Eu vou fazer com que esses reajustes sejam antecipados para que a gente não fique todo ano fazendo um, uma discussão sobre critérios de remuneração. E aí o prefeito inventa uma desculpa um ano, outra desculpa no outro. Eu vou fazer com que a escola de Campina Grande seja uma escola que tem um projeto, aí eu vou dar os nomes quando for apresentar o, o, o nosso plano de governo, seja uma, uma escola esportiva, educadora e esportiva. Eu fico indignado vendo as crianças de Campina Grande sem um encaminhamento, um encaminhamento direto para o esporte. Eu fico indignado vendo que tem escolas que não têm quadras. Eu vou colocar uma quadra em cada escola. Eu fico indignado com as escolas que têm quadra e que não abrem o acesso da quadra para a população, não só para a comunidade escolar. No meu governo, João, ai do gestor que negar a abertura de uma quadra para a comunidade local. Porque esse é um instrumento de libertação do povo, de, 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 de fazer com que a juventude possa estar integrada a um ambiente escolar e esportivo que gera, inclusive, receita para a cidade. A cidade está cheia de oportunidades de competições, inclusive de crianças que geram toda uma gama de pais que vão para essas competições e a gente não aproveita. Então será uma educação inclusiva, será uma educação que respeita os profissionais, os professores. Sem nenhuma demagogia, sem nenhuma promessa do que não pode cumprir, porque o caos no, no, nas, nas finanças de Campina Grande não é brincadeira, mas também que garanta com que essas crianças possam ter acesso. Não é brincadeira você ter. Em São José da Mata, tem uma creche lá, que está há 13 anos e eles não conseguiram terminar. Gestão atrás de gestão. 13 anos, veja só, tem um pai lá que me disse, André, eu já estou no meu terceiro filho. Quando eu coloquei o primeiro, eu fiquei pensando, ah, eu vou colocar meu filho na creche. Ele já está no terceiro filho dele. E, não, e a creche não está pronta. O filho já está lá com, com 14, 15 anos. Não é brincadeira, gente. Então, é evidente, respondendo já a pergunta de Ana Flora também, pegando o gancho da educação, eu vou concluir todas as obras. Se tem uma pessoa que tem responsabilidade, é de fazer com que o dinheiro público não seja desperdiçado. Eu não vou fazer como alguns prefeitos fazem, como fizeram aqui em Campina Grande, que deixaram, por exemplo, o Plínio Lemos morrer, o Plínio Lemos ficar totalmente abandonado para não reconhecer os métodos de gestão anterior. Se a obra é boa, se a obra é benéfica para a cidade, vamos concluí-la. Não há justificativa, Carol, para que o hospital da criança e do adolescente não tenha sido concluído. Nem técnica, nem jurídica, nem financeira. O prefeito fez a promessa, aqui em Campina Grande, de que esse hospital seria concluído e entregue em setembro do ano passado. O povo tem memória. O povo tem memória. Das duas, uma. Ou ele fez uma promessa que ele não podia cumprir. Porque ele agora está dizendo que não fez porque não podia mexer na obra, o que não é verdade. Ele assinou um TAC com o Ministério Público, terceirizando a sua responsabilidade em fazer a coisa acontecer. No meu primeiro mês de governo, eu assumo compromisso com Campina Grande. Eu vou reunir uma equipe de profissionais, eu vou reunir as condições de financiamento para este hospital e vou fazer com que o hospital de Campina Grande seja concluído o hospital da criança e do adolescente, minha gente. Só quem tem filho sabe. O meu casalzinho de gêmeos, quando, eu, quando eles tinham 15 dias. Tiveram de ser internados. Eu quase per os perdi. E graças a Deus e a Nossa Senhora, eles estão vivos hoje. Mas eu tive a sorte de ter um plano de saúde. Mas a gente não sabe o dia de amanhã. Quem tem um plano de saúde hoje, está confortável, não sabe as circunstâncias. Pode perder o um emprego, pode ir, enfim Enfim, a vida é assim. E eu não quero para os outros o que eu não quero para os meus filhos. Então eu acho vergonhoso aquele hospital não ter sido concluído. E evidentemente que agora o que é que eles estão fazendo? O que é que o prefeito atual disse? Ah, agora vamos fazer o hospital do amor. Eu não sou nada, não tenho nada contra a vinda do Hospital do Amor. Mas ele já entra em contradição, porque ele mesmo disse aqui nesse microfone que ali não tem condições de ter um hospital. Porque para cons construir um hospital, as condições técnicas, as exigências de vigilância sanitária, de, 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 de dimensionamento, são totalmente diferentes. Então ele anuncia um hospital do amor que não é um hospital. Vai ser um ambulatório para procedimentos, inclusive, que a FAP pode fazer, que o Help pode fazer. Então é mais uma marquetagem, sabe? Nada contra, que venha. Né? Mas esses recursos que serão pagos ao Hospital do Amor poderiam estar indo para a FAP, poderiam estar indo para o HELP, né? e vai transferir serviços ambulatórios de outras unidades que já estão deficitárias para lá. Então, é mais uma enganação, mais uma, uma marquetagem que a gente vai alertar na campanha. Pra candidato, bom dia. É, Campinas sofre atualmente com uma queda na geração de empregos, e principalmente em alguns setores da economia, como é o caso da construção civil. O que é que o senhor deve apresentar no seu plano de governo para tornar a Campina atrativa novamente a esses mercados que estão em queda? Olha Pedro, essa é certamente assim a minha vocação de vida. Essa é assim a minha missão de vida. Fazer com que Campina Grande volte a se desenvolver. Eu estou muito preocupado, muito preocupado, João, com os dados de Campina Grande. Como eu fui coordenador do planejamento estratégico de Campina Grande por 20 anos. Isso me dá um, um acesso a algumas informações e projetos que nós desenvolvemos que me deixam assim realmente preocupado E essa é a razão de eu ter me disposto a sair da minha casa, do meu lazer, do meu conforto, da minha profissão tranquila, para ir disputar o Senado em 2022 e agora como pré-candidato a prefeito. Eu, André Ribeiro, quero dizer o seguinte a quem está me escutando. Por isso que eu aceitei, naquela sua primeira pergunta, o, o cargo de secretário de Executivo de Inovação, porque eu queria mostrar em pouco tempo o tamanho do tempo que essa cidade está perdendo. Eu vou fazer com que Campina Grande, dentro dos nossos projetos, é, Pedro, tenha condições de voltar a ter desenvolvimento. E como é que se faz isso? Em primeiro lugar, você precisa ter planejamento. Nós temos um planejamento estratégico em Campina Grande que está posto e os caras jogaram na lata do lixo. Os caras simplesmente não executam o um planejamento estratégico. a primeira coisa. Segundo, eu preciso fazer com que Campina volte a ter as condições de logística. Ora, quem gera emprego em Campina Grande hoje é o setor de serviços majoritariamente e a indústria vem perdendo a cada vez mais este amigo aqui que vos fala, André Ribeiro foi o principal responsável pelo destravamento, a atenção Campina Grande eu, André Ribeiro, não, nem pensava em ser político, já pensava no desenvolvimento fui responsável pelo destravamento do imóvel que hoje cedia a AIC, que é aquele calceta em Campina Grande, que gera mais de 10 mil, 10 mil empregos então eu já ajudei esta cidade a gerar empregos, e fiz isso quando assumi o cargo de, de secretário em dois meses e meio eu já trouxe aqui a montadora de motos elétricas para Campina Grande e o centro de distribuição de ar-condicionados eu não acredito quero dizer a você que está me escutando eu não acredito em nenhum processo de retorno para a população seja nas questões sociais seja na educação, seja na saúde se você não tiver uma mola propulsora por trás disso, essa mola propulsora chama-se a economia, chama-se gerar emprego, não existe maior dignidade para um homem, para uma mulher do que ela ter o seu próprio emprego ela não tem que depender da indicação do vereador para poder ter seu emprego. E muitas vezes o salário é até mais baixo. Muitas vezes não, sempre é mais baixo do que a iniciativa privada. A indústria, Pedro, é a... por que, que Campina Grande? Eu vou dar um dado aqui, inclusive, ineto, aqui para prestigiar a audiência de vocês. Ano passado eu dizia que Campina Grande, dados do IBGE, estava com a 13 média salarial da Paraíba, não é nem do Brasil. A cidade que tem, é a segunda maior cidade da Paraíba, estava. Na 13 posição em média salarial. Pois bem, nós despencamos para a quadragésima posição. Isso é inaceitável. Eu, como prefeito, não admitirei que as nossas secretarias não tenham um direcionamento voltado para a recuperação do emprego. E a recuperação do emprego de qualidade. Não é só você. Como fazer? emprego. Como fazer para que nós não... recuperar? Primeira coisa: implementar o planejamento estratégico de Campina Grande. Segunda coisa. Fazer um projeto para Campina para que ela recupere a sua capacidade de logística. Campina Grande não tem uma ferrovia, minha gente. Eu, enquanto prefeito, vou fazer greve de fome para a ferrovia de Campina Grande voltar. Vou mover todas as minhas articulações, todos os meus contatos com os deputados, com os senadores, com o presidente da República. Vou acampar em Brasília. Enquanto essa ferrovia de Campina Grande não sair, eu não sossegarei. É isso que um prefeito tem que fazer. Ele tem que ser o grande lutador por Campina. Quando. Campina Grande trouxe o seu primeiro computador para Campina Grande. Sabe o que aconteceu? Fizeram o seguinte, venderam uma rifa. O Porque quando chegou em João Pessoa, lá, que tinha um interventor, ele disse, eu não vou mandar computador para Campina Grande, não. E Campina foi a primeira cidade do Nordeste a ter um computador. Sabe o que, que na época foi feito? Pegaram e venderam uma rifa, a rifa de um boi, e depois doaram um carro para vender. E com esse dinheiro, eles compraram o primeiro computador. E Campina Grande hoje é a cidade da inovação, é a cidade pujante nessa área, graças a esse esforço. Eu quero ser o vendedor dessa rifa. Eu quero ser o cara que vai ficar no pé de todo mundo que puder ajudar a Campina Grande. Eu quero destravar os recursos que estão presos na Sudene, que ninguém foi buscar. Eu quero ser o cara que vai no, nos ministérios fazer porta a porta e não ficar fazendo foto bonita para dizer que está trabalhando. Um prefeito tem que trabalhar, um prefeito tem que esgotar suas alternativas e a saída é dotar Campina Grande de uma, de uma capacidade logística quando eu fui trazer a montadora de motos para Campina Grande, não pensei que foi fácil não convencer um empresário, colocar na ponta do lápis, como é que ele vai fazer para vir para Campina Grande, olha só a operação do cara, ele vai trazer o ar-condicionado de, de Manaus, que monta lá vai levar para o aeroporto de Cabedelo, para o porto de Cabedeiro com cabotagem, depois manda para Campina Grande do interior e depois vai mandar de novo para o Brasil inteiro você convencer o empresário dele fazer isso você tem que ter uma garantia de competitividade logística. O que é que a Pargatas está demitindo cada vez mais? E o prefeito está lá parado sem ver o que está acontecendo? Porque a, o, o fundo de investimento que comanda a Alpargatas, os donos dos fundos, geralmente nem conhecem a cidade. Eles olham o, o dado econômico, eles olham a capacidade e o gasto na logística. Então ele está percebendo que Campina Grande, por não ter... Uma ferrovia, por não ter um porto seco, por não ter um aeroporto de cargas, por não ter uma série de circunstâncias, o custo para produzir fica mais caro. E nenhum empresário vai investir para lucrar menos. Então, ou a gente muda, Pedro, essas condições logísticas, ou a gente não vai tirar a Campina Grande desse buraco que ela está indo. Vejam outro dado que eu vou dar com, de forma neta aqui também. Campina Grande hoje, 72% das suas receitas. De 1 bilhão 600 milhões que o um ano passado Campina Grande de Receita Bruta teve, 72% foi de transferências correntes. Ou seja, não é a receita do município, vem do, do Fundeb, vem do, as transferências federais, basicamente. Sabe o que isso significa? Que Campina Grande depende 70% de transferência de fora. Isso é muito grave, porque a capital João Pessoa, que em tese é quem deve receber mais recursos de transferências, só depende de 58%. E essa posição de Campina Grande na Paraíba. Das 223 cidades, Campina está na posição 202 de dependência de transferência externa. Minha gente, isso é muito grave. E é para isso que eu estou vindo para a campanha para alertar o coração de Campina Grande, para tocar no coração de Campina Grande que você que está me ouvindo não precisa ficar refém de quem está comandando esta cidade. Não precisa ficar com medo, porque se você se manifestar, talvez alguém vá lhe perseguir. Não tenha medo. Tenha coragem de mudar esta cidade e é essa coragem, evidentemente, que você vai fazer durante a campanha. Mas essa coragem começa com a gente debater a cidade. Não é hora de você escolher se vai votar em André Ribeiro. É hora de você escolher se você vai querer fazer um voto consciente, balizado, né? vocacionado para olhar as vertentes que Campina Grande tem. O pré-candidato Sul disse que participou da elaboração do plano estratégico de, de, de desenvolvimento aqui de Campina, o Campina Grande 2035, Sim. coordenou esse trabalho, inclusive. É, e o, o plano foi aprovado na Câmara de Vereadores em 2018. Sim. Mas, pelo menos pelo que a gente acompanha, o senhor só passou a criticar é, esse projeto ou a não execução do, do plano Sim, execução. agora recentemente, né, quando começou a sua vida pública de, de candidato ao Senado. Por que, é que o senhor não fez essas críticas antes, já em 2018, críticas públicas em 2018, 2019? Porque eu não era uma pessoa pública. Até 2022 é bom mas lembrar. Mas como, como coordenador do projeto. Não, mas do veja, trabalho. mas eu vou lhe explicar por quê. Porque o planejamento estratégico. Não pode ser só uma peça que você planeja, como eles fizeram, e colocaram debaixo de uma gaveta e engavetaram. Por que, que o planejamento não está funcionando e por que, que eu não tinha direito de voz e nem ninguém tem? Porque o planejamento estratégico só pode ser executado se você nomear o comitê gestor, que foi uma, uma, inclusive uma inovação que nós fizemos. Campina Grande, eu fiz o texto que foi para a Câmara, eu fui para a Câmara negociar com cada vereador, já exercitando o que eu vou fazer como prefeito. Esse texto que foi aprovado garante que as entidades de Campina Grande, a FIEP, a CDL, a Associação Comercial, os Sindicatos dos Trabalhadores, as entidades sociais dos bairros, eles participem da governança do plano. O que é a governança do plano? Para explicar para o povo de Campina Grande, você tem uma meta estabelecida, eu quero sair daqui e chegar nesse outro ponto. Quem vai fiscalizar a execução dessa meta? Não pode ser o próprio gestor, não pode ser a prefeitura, tem que ser alguém de fora. Então, como eles não nomearam esse comitê gestor, eu não pude fazer parte do comitê gestor, eu não pude ter os holofotes, e evidentemente que a partir de 2022, eu já contei essa história, mas vou repetir: pouca gente sabe, eu não sou, um, apesar de eu não negar a política, eu não sou um político tradicional. Eu estava na, como profissional liberal até 2022, fui chamado para o Senado faltando quatro dias. Essas críticas eu já fazia nos ambientes que eu participava, evidentemente. Mas é, é, é evidente que agora a pré-candidatura a candidatura ao Senado e a pré-candidatura agora para prefeito me dão essa oportunidade de mostrar para Campina Grande que não tem muito segredo, isso é igual no jogo de futebol. Às vezes o treinador inventa demais um esquema tático, coloca para lá para cá e não dá certo. O arroz com feijão é que não tá sendo feito. Campina precisa de um gestor que pegue o planejamento estratégico e faça com que você tenha um começo, um meio e um fim. O começo é o diagnóstico, nós já fizemos. O meio é o monitoramento. E o fim é a execução. Isso que a gente tem que fazer, sabe? E eu fico muito feliz, João. Porque, como eu disse já um ano atrás, essa nossa pré-candidatura tem ajudado a levantar esse debate. É evidente que não, não achem que eu estou indo para disputa só para figurar, não. Eu vou para disputar e vou para ganhar a eleição. E não falo isso com nenhuma petulância, não, porque eu estou sentindo o desejo do povo de mudança. Estou sentindo o desejo do povo de alguém que fale de uma forma diferente que sempre se falou. Mas é evidente que eu estou muito feliz. Porque eu estou vendo meus adversários falando de temas que antes ninguém falava. Pelo né? Então por... isso é muito importante. Pelo menos por enquanto o senhor não tem o apoio de grandes partidos, de grandes lideranças aqui de Campina Grande. Como é que o senhor pretende convencer o eleitor de que a sua, sua pré-candidatura e futura candidatura é viável sem esses grandes apoios? Primeiro que quero dizer a Campina Grande que nós vamos ter sim alianças. Elas estão sendo dialogadas e serão anunciadas no momento propício, dia 3 de... De agosto a gente vai fazer a nossa convenção lá na ABB, às 17 horas e nós vamos informar quem são, serão os nossos aliados. Por que, que eu não estou dizendo agora? Porque usando o futebol, que eu sou apaixonado por futebol também, né? O time de futebol quando vai contratar um jogador, ele não sai dizendo: "Olha, eu estou negociando com tal jogador". Porque se ele disser, o adversário vai lá e, e faz uma proposta também. Então, é evidente que eu estou deixando para o melhor momento, né? Para que eu acho que as coisas têm que ser feitas de, de maneira natural. Mas ainda que isso não acontecesse, isso não seria nenhum problema. O Brasil, João, está cheio de exemplos de pessoas que chegaram ao poder, que foram vitoriosas, mesmo quando não tinham o maior número de alianças. O ex-prefeito Fortunato de Porto Alegre não tinha nem 3% do, dos apoios. O ex-presidente da República também chegou sem nenhuma aliança, praticamente. Isso não é uma, uma, uma condição necessária. Aliás, o prefeito de Campina foi eleito com uma base de partidos que não cabia nem nas mãos dele e hoje não tem maioria na Câmara, não governa. Então a, a, a eleição não depende necessariamente disso Lógico que é importante ter E a governabilidade muito menos Porque a governabilidade depende de primeiro De uma autoridade concedida pelas urnas De Campina Grande E aproveitar essa autoridade Sobretudo ali naquele primeiro momento Para você compor uma base Eu não sou um cara que nega a política Eu vou dialogar com todos os partidos Eu vou fazer com que cada partido se, seja, se sinta contemplado no meu governo Mas eu vou cobrar de todos eles Execução eu vou ser um gestor implacável no sentido de entrega de resultados, porque ou a gente faz isso, ou esses números que eu estou apresentando para Campina Grande, minha gente, Campina depender de 72% de, de verba de fora, isso é muito grave. A cidade de Campina Grande é uma cidade que já chegou a ter 44% da arrecadação do ICMS do Estado. E nós não podemos ficar assistindo isso e achando, ah, vai acontecer, talvez desça um salvador da pátria e resolva. Não vai acontecer. A gente tem que tomar o destino nas nossas mãos. É isso que eu estou dizendo ao povo de Campina Grande. Tome, aqui quem está falando é André Ribeiro, pré-candidato do PDT, filho do ex-vereador Antônio Pereira, filho de Campina. O destino de Campina Grande está nas suas mãos. Não está na mão nem de A nem de B. É você quem tem que traçar o seu caminho e escolher o que você quer para o seu futuro. Pré-candidato, ainda falando um pouquinho sobre política, dentro do Fórum Pro Campina, do qual o senhor faz parte, existem atualmente duas vertentes. A que acredita que é necessária a unificação em torno de um nome nessas eleições para tentar tirar a prefeitura de Bruno Cunha Lima. E outra vertente que acredita que uma uma maior diversidade de candidatos é o melhor caminho para tentar levar as eleições para o segundo turno. Sim. Em qual desses dois segmentos o senhor se enquadra e por que o senhor acredita nessa sua, nessa sua colocação que o senhor vai apresentar agora? Pedro, essa pergunta é muito importante para a gente também esclarecer para o povo. Em primeiro lugar, eu quero deixar claro para quem está me escutando. Eu não quero tirar Bruno do poder. Eu não quero tirar ele daquela cadeira do Palácio do Bispo lá, né, que fica a sede do, do governo. Eu quero tirar um modelo... Que está naquela, de governo, que está naquela cadeira. Não adianta eu tirar o ator Tony Ramos da novela e colocar, ah, agora eu gosto mais de Antônio Fagundes. Se eu troco o ator, ele vai ler o mesmo enredo. Então o resultado vai ser o mesmo. Primeira coisa, essa tem que ser a premissa da oposição. Eu estou vendo aí muita gente se movimentando para lá e para cá, mas esquecendo que, na verdade, a gente tem que discutir o é um modelo de gestão, não é quem a gente vai se aliar. Então, como o nosso presidente Marcos Ribeiro, do PDT Estadual, sempre diz, as nossas alianças, elas têm que acontecer. Pelo campo das ideias, pelo projeto que a gente tem para a cidade. Essa é, é, é a condição principal. Quanto à relação de ter um candidato ou mais candidatos, eu penso o seguinte: quem defende isso de forma muito efusiva, oh, tem que ser só um candidato, na verdade está querendo excluir as pessoas. E quem acha que o único caminho é esse, está esquecendo de consultar a história de Campina Grande. A oposição de Campina Grande, os momentos mais exitosos dele, dela, não foram com um candidato só, ao contrário. Em 92, nós tínhamos vários candidatos da oposição, Antônio Pereira, Álvaro Gaudêncio, Damião Feliciano eh, e tantos outros, Enivaldo Ribeiro, e não teve segundo turno porque não era permitido, o número de eleitores era menor. Em 96, a oposição tinha Vital do Rego, Edgar Malagode, eh, vários outros candidatos, e ganhamos em Campina Grande, só perdemos nos distritos. Em 2004, a oposição tinha vários candidatos, Veneziano, a ex-prefeita Cosete, que era prefeita, mas era como se fosse a oposição porque ela tinha rompido com o um grupo dominante. Lídia Moura e ainda outra candidatura. Ganhamos a eleição. Então, isso não é uma condição necessária. O que faz você conquistar a população é você ter um discurso que se identifique com a população. É por isso que nós do PDT estamos priorizando escutar as pessoas, fazendo um trabalho orgânico de base, escutando os nossos pré-candidatos a vereadores do PDT, os homens e as mulheres. Vocês vão ver, eles vão surpreender Campina Grande. André... São pessoas da base. André, você fala em ruptura de modelo de gestão, mas o modelo de gestão atual é, pode ser considerado uma sequência da, da gestão de Romero, já que fizeram parte do mesmo grupo em 2020 até bem recentemente. E há quem diga que ainda haja essa aliança. Então você julga que essa esse aguardo de parte da oposição por Romero é uma estratégia equivocada para quem quer destituir esse modelo de gestão que impera em Campina? Eu fui o primeiro pré-candidato a dizer que sim. Desde o ano passado, desde março do ano passado que eu digo isso. É evidente que, como eu ainda não estava né, tendo acesso a tantos meios de comunicação, isso não repercutia tanto quanto repercute hoje. Eu acho que não tem ninguém que em Campina Grande que tenha conhecido não goste do ex-prefeito. É assim, uma pessoa boa, de bom trato, uma pessoa realmente de bom trato, mas não se trata disto. Não se trata de encontrar um salvador da pátria para Campina Grande, minha gente. Se trata da gente encontrar para Campina Grande um novo caminho, que vai ter pedras neste caminho e que o gestor vai ter que ter coragem de fazer as mudanças. Eu não posso querer, porque eu estou desesperado com o atual prefeito, que faz uma gestão, infelizmente, digo isso com muito pesar, uma gestão muito ineficiente, querer colocar alguém no lugar só porque eu quero me livrar dele. Aí eu vou me livrar, o exemplo da dor. Tiro o Tony Ramos, boto o Antônio Fagundes e ele vai executar o mesmo projeto. E os hospita o hospital da criança e do adolescente, que aliás na gestão do ex-prefeito já ficou inconclusa, vai continuar do mesmo jeito. E o, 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 o nosso é, Dinamérica, com parque linear, vai ser entregue como foi entregue agora, depois de cinco anos de obra, incompleto, sem as passarelas, sem o que estava previsto. E, os, e as nossas unidades hospitalares vão continuar sendo reformadas para fazer um teaser, para fazer um vídeo bonito né, de inauguração onde na verdade é uma placa bonita na frente adesivo nas paredes, nas portas, uma farmácia abastecida para a inauguração e duas semanas depois não tem mais remédio. Então é para isso que eu estou vindo para a política, minha gente. André Ribeiro está vindo para a política para tentar alertar todos vocês que não existe milagreiro na política, que não existe caminho se não for pelo, pela conscientização das pessoas. Você que é líder comunitário, que está me escutando no bairro, o destino do teu bairro depende de tu, depende de você. É você quem pode transformar a realidade do teu bairro. Mas você só vai transformar se você começar a dar vez e voz para as pessoas que estão falando realmente o problema do povo. E não decorando um texto para falar na rádio, para falar nos, nos guias. Tem que ser alguém que realmente tenha vindo do povo. Que tenha, por exemplo, como eu tenho, eu não falo isso para me, me vangloriar, não. Eu falo para poder as pessoas entenderem. Porque quando eu falo sobre as questões de transporte público, eu falo com realmente com um sentimento verdadeiro. Porque dos meus 11 anos de idade até a faculdade, eu andei de ônibus em Campina Grande. Então eu sei o que é a dor do povo. Quando sobe numa, num ônibus lá, com a feira, na feira central, a mulher vai levar a sua feira. E o cobrador, na época, mandava descer, porque era muita coisa para ela levar. Ela só podia levar de táxi. Então, ela tinha que escolher se ela pagava o táxi ou se ela levava a feira. Então, é esse sentimento eu não vou esquecer. As coisas que eu vivi, eu quero transformar com a capacidade que Deus me deu, que eu acredito muito em Deus para que eu possa ajudar o povo de Campina Grande a ter um novo destino. Com relação ao transporte público, que ações o senhor implementaria, caso fosse eleito, para mudar esse sistema, esse formato? Primeira é. coisa, fazer o inverso do que eles estão fazendo, que é pegando o Terminal de Integração e matando. O terminal de Integração foi uma grande conquista para Campina Grande. Quem depende de ônibus sabe disso. O terminal vem sendo, pouco a pouco, nem, nem reforma faz para começo da história. E segundo, que a, os ônibus não estão dando mais conta. A gente tem que lembrar que quem depende de ônibus, eu sei que tem, por exemplo, colaboradores aqui na TV Paraíba que dependem de ônibus. Colaboradores em todas as empresas que estão me escutando que dependem do ônibus. A pessoa sai de. de eu tô, vou dar o diagnóstico, mas vou dar a solução também. A pessoa sai lá das Malvinas e ela tem que atravessar o bairro quase inteiro para poder pegar um ônibus lá perto do Hospital do Trauma. E quando ela vem pegar, ela podia fazer a integração que ela fazia antes. Ela vinha para o centro, fazia a integração com ônibus para ir trabalhar no Alto Branco, por exemplo. Sabe o que acontece? Esse ônibus que conectava não passa mais no mesmo horário. Por quê? Porque a prefeitura vem ano após ano reduzindo as rotas. É muito fácil você manter o, o valor de uma passagem artificialmente, fazendo com que. Um, gerando uma ilusão nas pessoas que, como eles dizem no discurso, é a passagem mais barata, uma das duas mais baratas do no Nordeste. Reduzir isso é igual você pegar um quilo de arroz e cobrar o mesmo preço, reduzindo a, as gramas do arroz. Então, é evidente que o que a gente vai fazer? Primeiro, Primeira questão, nós vamos reformular o Conselho de Trânsito e Transportes. Gente, para que vocês saibam, quem decide a passagem é um grupo de pessoas, de entidades que estão lá e depois levam para o prefeito assinar. Essas pessoas precisam ser preparadas, João, para poder analisar uma planilha. A planilha tarifária, que é o, o, o valor que a passagem vai sair, os custos do ônibus, do pneu, do, do motorista, isso não é fácil, não, isso é complexo. Você precisa ter pessoas lá das representatividades sociais, mas com capacidade de avaliar. Segundo. Esse processo vai ser transparente, transmitido em tempo real, para toda a população poder acompanhar. E a planilha será disponibilizada de forma fácil, não lá dentro, num site que ninguém acha. Para que a gente tenha transparência. E com isso, a gente possa evoluir para a ampliação das linhas, para que as pessoas não fiquem isoladas nos bairros. E com isso, a gente conseguir construir outras alternativas, como por exemplo do Passe Livre. Agora, eu não vou fazer uma, uma promessa demagoga sem fazer uma análise primeiro da situação financeira. Mas é evidente que é um caminhar, é um passo para a gente seguir. Eu tenho convicção de que o transporte de Campina Grande, se ele for levado a sério, se ele for se ele for levado no sentimento de quem realmente precisa do ônibus, a gente tem como dar um salto muito grande para a Campina Grande. E o meu compromisso é fazer com que Campina Grande volte a usar o transporte público de maneira decente, com organização, com as linhas de financiamento que existem, para a gente fazer uma Campina bem mais. Mais fácil de se viver. A gente está chegando aos dois minutos restantes da sua entrevista, mas vou trazer aqui a pergunta do Edinaldo Júnior, perguntando quais os pontos mais emergenciais a serem enfrentados por um possível mandato seu à frente da gestão municipal. Ele destaca até pontos como infraestrutura e economia, e sobre infraestrutura, o Diomedes de questiona sobre Feira Central. Então você pode responder e já encaminhar para as considerações. Vou correr aqui. Veja, infraestrutura é uma coisa assim, fora do normal que a gente vai ter que ter muito cuidado. Tem muita preocupação hoje com os gargalos de trânsito que estão acontecendo, como na Almirante Barroso, como lá na Floriano Peixoto, perto ali do Dinamérica, como já nas Malvinas está acontecendo, em vários setores que estão acontecendo. Isso não vai ser possível de resolver sem que a gente tenha um plano diretor, que até hoje não foi, inclusive, né, renovado. Está 10 anos atrasado, o prefeito correu para poder fazer agora, recentemente. Não vai acontecer se a gente não tiver acesso à capacidade de. Não só não é o crédito em si, mas a dinheiro a fundo perdido que tem aí nos órgãos e eles não estão sabendo sequer acessar. E é evidente que a gente vai trabalhar isso, é pouco tempo para poder dizer aqui. Né? A segunda pergunta foi sobre... Sobre infraestrutura das feiras. Das feiras. A Feira Central de Campina Grande só é procurada pelos políticos para comer o pastel ali na, no final da feira. É vida... E no, no período eleitoral. É evidente que eu vou fazer com que a Feira Central passe por um processo de transformação. Agora eu não vou fazer promessas mirabolantes como eles fazem. Já terceiro ou quarto anúncio da feira central e nunca sai do papel. Eu vou fazer por partes. Eu vou iniciar a feira central pelo seu redimensionamento, pela sua característica principal e a gente vai apresentar um projeto já no dia do registro da nossa candidatura. E eu quero aproveitar, queria falar mais, mas o tempo está curtinho, só 40 segundos. Eu quero dizer ao povo de Campina Grande, sincero e honestamente, não desista de Campina Grande. Quem está falando aqui é André Ribeiro, filho de Campina, filho de Antônio Pereira. Não desista dessa cidade, porque essa cidade ela tem muita coisa ainda para mostrar. É verdade que eles fizeram muita coisa ruim para Campina Grande, é verdade que eles destruíram a nossa economia do ponto de vista do nosso crescimento, é verdade que eles deixaram as pessoas dependentes da indicação política. Eu sei de tudo isso. Mas está na tua mão você começar agora na pré-campanha a debater a cidade. Não aceite. Político não é para ser tatuado. Político é para ser cobrado. E eu vou para essa campanha para mostrar que Campina Grande pode muito mais. Ela pode se libertar de um sistema que só pretende se perpetuar no poder. Um abraço de André Ribeiro. Para candidato, obrigado pela participação. Agradecer também aqui a nossa bancada, João Paulo e Pedro Pereira por participarem deste momento e você também, eleitor que participou, que mandou sua pergunta, mandou sua mensagem. Muito obrigada pela participação. Encerramos as sabatinas com os pré-candidatos à prefeitura aqui de Campina Grande. Lembrando para você que essa iniciativa faz parte do projeto de cobertura das eleições 2024 aqui da Rede Paraíba de Comunicação. A gente se encontra amanhã, 9 horas da manhã, aqui na 103.5 FM, com o CBN Campina. Até a próxima.